frente! Sai da frente, a dona Silvia teve uma hemorragia pós-parto. Sai da frente, sai! Que tipo de gente é essa? Acha que é o dono do hospital? Você não viu? É a Silvia, a mulher mais rica da cidade. De onde veio esse pingente? Não é possível. Moça, por favor, coloca isso na filha da dona Silvia. Vai protegê-lo. Quem deixou cair isso aqui? E agora, o que eu faço com essas duas? Emergência, vem logo! Impossível. Essa não é minha filha. Doutor, eu imploro. Salva minha filha primeiro. O quadro é grave, dona Silvia. Ela nasceu com um problema no coração. Faz o que for necessário, faz o que for preciso. Eu pago o quanto precisar. Meu Deus. E se essa criança doente for minha? O que eu faço? Não tenho dinheiro para o tratamento. Se eu disser a verdade, ela morrerá. Mas se eu me calar, ela viverá. Por que nada fica bom? Ela errou de novo. E a competição tá chegando. É, a senhorita definitivamente não tem o ouvido da mãe. Vamos. Senhorita, a senhora não acabou de ver. Você não vê que eu tô praticando? Quem deixou você entrar? Sai! Calma, senhorita, calma. Eu já tô de saída. Eu já tô saindo. Me desculpa. O que foi? Oi, mãe. Que horas você volta? Não vou pra casa hoje. Então esse é o condomínio? Hoje é o aniversário da minha mãe. Preparei algo muito gostoso pra ela. Pega, ladrão! Menina, você está bem? Tô sim. Essa bolsa é da senhora? É sim, obrigado. Sua mão tá machucada. Tá tudo bem. Essa menina, ela parece tanto comigo quando era mais jovem. Que droga. Será que ela reconheceu? Senhora,
Desculpa, essa é minha filha. Me desculpe se ela te fez alguma coisa de errado. Ah, então essa é sua filha? Ela me ajudou. Que estranho. Parece que eu já a vi em algum lugar. Bem, senhora, se não tiver mais nada, nós já vamos indo. Não, espere. Ela é esperta, tem boa postura. Que tal deixar ela ajudar em casa? Ela pode ter um dinheirinho extra. Não me parece uma boa ideia. Eu não falei com ela ainda, acho melhor não. E você, o que acha? Eu adoraria. Assim eu posso juntar os 5.000 para pagar a mensalidade de música. Mãe, o professor disse que eu posso estudar música. Ele reduziu a mensalidade de 15 para 5.000. Faculdade de música. Isso aqui é um desperdício de dinheiro. Então está decidido. Ela trabalha com a gente. Sua peste, quem é que te deu permissão para aceitar esse emprego? Eu já não falei para você não vir aqui? Que não era para pisar na casa da senhora Silvia? Mas mãe, hoje é o seu aniversário. Eu só queria trazer alguma coisa gostosa para você. E eu também ajudei a dona Silvia, ela acabou de ser assaltada. Eu te pedi para ficar longe, porque você sempre me desafia. Mãe, eu posso ficar e te ajudar a dividir as tarefas. Basta! Ainda pensa em escrever música? É isso que destrói a gente. Vai embora, Renata. Essas suas partituras não servem pra nada. Até que essas músicas estão ficando bem boas. Vou levá-las para Rafaela. Senhorita Rafaela, seja bem-vinda. Como estão as suas aulas? Mãe! Filha! O mestre de músicas que contratei é bom. A competição é na semana que vem e não podemos perder. Pode deixar, mãe. Eu vou dar o meu máximo. Muito bem. Parece que você tem progredido. Olha, você tem praticado Beethoven, não tem? Esta é a sonata número 5, vai cair no exame, mas eu vou mudar algo. Tem algum problema com a música? A nota... Rafaela, houve desvio nas notas agudas. Mãe, eu não estava ouvindo muito bem. A gente pode tocar de novo? Que pena. Rafaela não herdou o ouvido absoluto que tem. Desculpe, senhora, mas o mi sustenito ficou um pouco agudo. Renata, e por acaso você entende de música? A música é um quarteto. É mesmo? Você tem ouvido absoluto? O que é um ouvido absoluto, senhora? Eu só gosto de música. Sou um pouco sensível para as notas. A probabilidade genética de nascer com ouvido absoluto é de 1 em 10.000.
E ela realmente tem. Quer tentar? Eu não sei tocar, senhora. E parece ser muito valioso. Eu não quero estragar. Muito esperta. Sabe bem o lugar que ocupa. Rafaela, como que pode falar assim? Eu conheço muitos músicos, mas só você é como eu. Consegue ouvir e entender o que os outros não percebem. Já que tem esse dom, deve usá-lo. Não posso. Não tenha medo, eu vou te ensinar. Não toque na minha cama com essas mãos sujas. Sai daqui. Desculpa, senhorita. Cuida da sua filha e não deixe que ela se ache só porque tem um pouco de talento. E não se exiba na frente da minha mãe. Insolente. Senhorita, não precisa ficar brava. Eu vou dar um jeito na Renata. Ah, sim. A sua competição é na próxima semana, né? Vê se tem algo aí que possa te ajudar. Quem foi que escreveu isso? Ah, é um parente meu distante que estuda música e eu achei que pudesse servir. Vê se você pode aproveitar alguma coisa. Até que dá pro gasto. Mas pra um prêmio, esse parente vai ter que fazer algo melhor. Entende? Entendeu mesmo? Perfeitamente. Talvez, se eu compôsse músicas melhores, minha mãe apoiaria minha carreira. Mãe, eu errei. Eu nunca mais vou compor, eu prometo. Renata, eu ouvi que a dona Silvia te elogiou. Sendo assim, eu acho que você deve compor mais músicas. Sério, mãe? Você não vai se opor dessa vez? É, a sua técnica é um pouco inferior aos outros, mas com mais algumas aulas, você praticando, você pode melhorar. Obrigada, mãe! Mãe! Mãe, eu ganhei o prêmio! Mamãe falou que você ia conseguir. Marina, prepare os pratos. Vamos comemorar o prêmio da Rafaela. Eu vou pegar o bolo pra gente. Essas notas, essas marcações, eu já vi algo assim. Senhora Rafaela ganhou um prêmio. Ai, a senhora deve estar feliz, não é? Ué, mas por que essa cara de preocupada? Essa música não foi escrita pela Rafaela. Mas como assim, dona Silvia? Eu conheço o talento da minha filha. Outro dia, enquanto ela praticava, eu precisei corrigir vários erros. Não é possível que ela tenha evoluído em tão pouco tempo. Ela usou o trabalho de outra pessoa. Mas a Renata é diferente. Nós temos o ouvido absoluto. Até parece que ela que é minha filha. Dona Silvia, eu estava aqui me lembrando. Quando a Rafaela nasceu, uma outra menina nasceu no mesmo instante. Mas aí a senhora teve uma hemorragia, nós saímos apressadas pelo corredor e entreguei para a enfermeira para que ela colocasse na criança, mas a pedra se perdeu.
será que pode ter uma troca de bebês? Que? Será que Renata é minha filha? Não, não é possível. Nenhuma novela seria tão dramática assim. Não, acho que não. Quando a Ana mudou para a cidade e pediu emprego, ela já tinha Renata e o irmão. Renata não nasceu aqui, ela não pode ser minha filha. Por quê? É óbvio que eu sou sua filha, mas eu não herdei nada de você. Nem um pouquinho, mamãe. Senhorita Rafaela, eu vim te dar os parabéns pelo prêmio. Fiquei muito feliz que a senhorita ganhou. Ganhar o prêmio com a música de outra pessoa não tem nada pra comemorar. Mamãe ainda se importa, mas eu não herdei o ouvido absoluto dela. Senhorita Rafaela, ela se preocupa tanto com a senhora. E outra, talento não é o mais importante. Quem te deu o direito de falar comigo? Se não fosse você trazer sua filha pra cá, nada disso tinha acontecido. Me desculpe, senhorita. Mãe! Mãe! O que aconteceu? Você tá sangrando! Por que você empurrou a minha mãe? Não é da sua conta. Acho que você tá pedindo pra levar uma surra. Renata, solta a senhorita. Quem mandou você confrontá-la? Mãe, por que você me bateu? Você não estava se achando na frente da minha mãe? Pois saiba que mesmo que você tenha talento, pessoas como você só prestam pra me servir. Parem com isso! Mãe, eu não fiz de propósito. O que a Renata fez para você tratá-la assim? Mas foi ela que me agrediu primeiro. Você que empurrou a minha mãe. Que absurdo você tá falando, Renata. Não fale bobeira na frente da dona Silvia. Mas ela te empurrou, mãe. Senhora, foi a Renata quem errou agora há pouco. Ela falou de forma desrespeitosa com a senhorita. Viu, mãe? Eu tava certa. Ela mesma admitiu. Esse tipo de gente não merece ficar na nossa casa. Mãe, expulsa todos eles imediatamente. Ana, você tá machucada, tá ferida, olha a sua mão. Rafaela, você passou dos limites. Você precisa se desculpar. Eu? Eu me desculpar? Sim. Tudo isso é sua culpa. Quem mandou você irritar a senhorita? Mas mãe, ela te empurrou. Os assuntos entre eu e a senhorita não são da conta de uma estranha. Estranha? Como assim? Como a Renata poderia ser uma estranha? Ela não é sua filha? Mas claro que ela é minha filha. Nesses 18 anos eu suei sangue para poder criá-la. Quando não tínhamos o que comer, o último pão era dela. Quando eu trabalhava em casa, eu sempre mantinha por perto. Eu sempre me preocupei com ela. Na verdade, você sempre está atacando ela. Renata sempre esteve do seu lado. Como você tem coragem de tratar sua filha assim? Você não tem medo de magoar o coração dela? A Renata é tão capaz. Claro, claro. É que eu só não sou muito boa com palavras. Renata, me desculpa. A mamãe errou. Eu só estava preocupada porque você estava passando dos limites. Tá tudo bem, mãe. Eu te entendo. Eu entendi. Não se preocupa comigo. Tá bom. Já tá tarde, vocês deviam voltar e descansar. Quem me dera, se ao menos a Rafaela fosse um pouquinho como a Renata,
Renata, eu sei que você foi injustiçada. Eu não sei qual o sabor que você gosta, mas essas são as minhas balas favoritas. Elas são de gengibre. Não sei se você gosta. Quer experimentar? Senhora, poucas pessoas gostam desse sabor. Você é assim como eu. Sempre fiquei muito sozinha quando criança, mas tem uma noite que nunca esqueci. A virada do ano. Mamãe disse que voltava antes da meia-noite, porque precisava trabalhar e cuidar da senhorita. Esperei na janela, olhando os fogos, e, por algum motivo, o cheiro de bolo era o mesmo, doce e triste. Acho que desde aquele dia, eu confundo o gosto de carinho com o gosto de saudade, e sempre quis saber quem era a senhorita. Dona Silvia, existe alguma mãe que não ame o próprio filho? Por mais que haja conflito entre mãe e filho, não pode haver nesse mundo uma mãe que não ame o filho. Você é o bebê pelo qual ela arriscou a própria vida para dar à luz. Quando a minha filha nasceu, ela ficou muito doente. Foi o momento mais angustiante da minha vida. Ela estava gravemente enferma, mas eu fiquei ao lado dela dia e noite rezando. Meu bebê, eu só queria que ela crescesse saudável e feliz, mesmo que isso custasse minha vida. Senhora, você realmente ama muito a sua filha. Sua mãe também deve te amar, mas ela demonstra o amor de uma forma diferente. Renata, você tem muito talento para música. Quando tiver resultados, eu sei que sua mãe ficará orgulhosa de você. Você não queria estudar música? Aqui tem o dinheiro suficiente para pagar as mensalidades. Senhora, eu não posso aceitar esse dinheiro. Aceite, por favor. Quando você voltar dos estudos, eu mesma vou te testar. Obrigada, senhora. Como eu gostaria que você fosse minha mãe. Quem você está procurando? Eu, coroa. Tô procurando a Ana. Chama ela lá pra mim. A Ana está trabalhando agora, não pode te atender. Ela trabalhando? Chama ela logo, vai. Mas quem que você pensa que é, rapaz, para chegar aqui assim? Ô, dona, sou o filho dela. Vai, chama, pelo amor de Deus, vai. Pedro, como você chegou até aqui? Vai lá. Marina, ele é meu filho. O que você tá fazendo aqui? Sabe o que é, mãe? É que meu celular não tá funcionando muito bem. Aí eu queria ver se no meio da escola 50 mil. O que você acha? O quê? 50 mil? Você enlouqueceu? Porque você já não sai roubando de uma vez? Só que eu acho que eu tenho uma coisinha que vai mudar isso. Me conhece? Onde você... Opa! Olha, pode ser que eu não consiga 50 mil nisso aqui. Mas o segredo que ele traz... Eu posso estar enganado. Mas eu acho que vale mais, né? Cala a boca, Pedro. Calmou, patroa. Calma. Ó, me arruma o dinheiro. Eu fico caladinho, tá?
Fica quieto, Pedro, se alguém ouvir. Relaxa. Já falei. É só você me arrumar o dinheiro e toda essa história de troca de bebê tá resolvida. O quê? Troca de bebês? Que história é essa? Anda! Ninguém vai falar o que tá acontecendo? Ah, a bobinha não sabe de nada. Sabe o quê? Você chegou na hora certa. Nossa família toda reunida. Que orgulho. Pedro, chega de conversa. Sai daqui. Rafaela, por acaso você nunca pensou que a sua mãe, a Silvia, uma gênia da música, e você não consegue compor uma canção medíocre que seja? Já a Renata, aquela que você tanto odeia, bobeira, né? Ela tem um ouvido absoluto, ela faz coisas incríveis. Nunca reparou nisso, não? O que você tá querendo dizer? Bobeira. Bobeira. Tô querendo dizer que você não é filha da Silvia, morou? Cala a boca, Pedro. Shhh. Segura, tá? Rafaela, vamos recapitular? Você tem um problema cardíaco congênito, se eu não tiver errado, certo? Tenho, e daí? Sabe como que eu sei disso? É porque eu sou seu irmão. O quê? Surpresa. Pedro, para de se meter. Vai embora agora. Rafaela, minha filha. Na época, as enfermeiras trocaram as plaquinhas com o seu nome e da Renata. E quando eu soube que você tinha uma doença grave, eu não tinha dinheiro para pagar seu tratamento. Foi aí então que eu decidi deixar você com a dona Silvia. Não me toca! Não pense que inventando histórias eu vou acreditar. Você não é minha mãe e nunca vai ser. Rafaela, Rafaela. Dê meu dinheiro, vai. Pedro, eu vou te dar o dinheiro mais tarde. Mas você não pode contar nada pra ninguém. Essa é a história de vida da Rafaela e você vai acabar estragando a vida dela e a nossa também. Relaxa, relaxa. Eu não quero estragar nada, não. Eu só quero meu dinheiro, tá? Vai embora daqui. Anda! Ah, só uma coisinha. Tem um presentinho pra você. Como voto de confiança. Se você não arrumar o dinheiro, já sabe, né, mamãe? Mãe, o que o Pedro estava fazendo aqui? Nada. Ele só veio me ver. E você? Por que não tá trabalhando? A senhora Silvia me deu uma quantia de dinheiro. Ela quer patrocinar os meus estudos de música. Ah, é? E qual a quantia que ela te deu? 50 mil. É, sendo assim, é melhor não decepcionar a senhora. Sim, sim. E me fala, onde você guardou esse dinheiro? Tá bem guardado? Eu deixei os cartões na minha gaveta. Assim eu posso guardar eles bem. Tá tarde, mãe. Eu vou entrar pra dormir agora, tá bom? Tudo bem, minha filha. Ana, ainda acordada essa hora?
Sim, dona Silvia. É que eu pensei ter ouvido um barulho. Você parece estranha, tá tudo bem? Tá tudo bem sim, dona Silvia. Eu só perdi o sono. Eu já vou indo, tá? Ana, me parece que você está esquecendo alguma coisa sobre a mesa. Não. É só um amuleto antigo de quando a Renata era pequena. Ela vivia doente e eu pedi num templo. Não é nada importante, não. Dona Silvia, quando a senhora deu à luz, houve aquela hemorragia e saímos apavoradas pelo corredor. Eu dei um pingente exatamente igual a esse, para que a enfermeira colocasse na bebê para protegê-la. Posso ver? Tá. Entre a senhora e a Renata, pode haver um parentesco. Será? Você está dizendo que houve uma troca? Será que Renata pode ser minha filha? É possível sim. Eu já havia te dito isso antes. Marina, providencie um teste de DNA urgente. Farei isso. Obrigada por vir, seja bem-vinda. Senhora Silvia. Senhor Felipe, obrigada por vir. Após 5 anos sem organizar um concerto, isso é quase um presente para nós. Você é muito gentil. Agradeço imensamente por ter encontrado um tempo na sua agenda e vir. Este evento, após tanto tempo, deve ter um significado especial para você. Senhora Silvia, é uma honra estar aqui. Eu quem agradeço sua presença. Espero que se divirta. Senhorita, você está bem? Rafaela, o que você tem? Mãe, eu tô com dor de estômago. Acho que não vou conseguir apresentar. Você comeu alguma coisa estragada? Não comi nada. Só o café da manhã que a Renata preparou. O café da manhã que a Renata fez? Como você pôde? Você sabe que a senhorita tem saúde frágil desde pequena. Você tá tentando matá-la? Mãe, eu nunca tentaria prejudicar a senhorita. E todo mundo comeu o mesmo café da manhã. Você ainda tá tentando se justificar? Acho que eu tô te acusando à toa. Ana, não culpa a Renata. Ela não fez por mal. A culpa é minha, por ser fraca. Sempre fui assim desde criança. Rafaela, isso é nervosismo. Você treinou tanto. Todo mundo tá esperando por você. Mãe, eu treinei por tantos anos para esse concerto. Eu não quero estragar tudo. Ah, a Renata também tem praticado. Ela pode se apresentar no meu lugar. Mas senhora, a Renata nunca viu um evento desse porte. Se ela subir naquele palco, ela vai passar vergonha e vai envergonhar a senhora também. Renata, eu confio em você. Senhora, eu... Vamos, não tem mais tempo. Veste isso. Ah, não esquece disso. Puxa, esperamos há tanto tempo e não começou até agora. Pois é, por que ainda não começou? Dona Silvia é bem experiente. Se ela ainda não começou porque ela é uma mulher bem exigente. Dizem que a Rafaela vai tocar. É? Ah, olha aí.
filha da dona Silvia tem uma postura. Que presença, hein? Pois é, a beleza dela é tão refinada quanto a da mãe. Essa menina atrevida, usando um vestido de alta costura, querendo aparecer mais que a senhorita. É porque o melhor ainda tá por vir. Nossa, mas por que será que ela tá tão nervosa assim? Ah, filha de quem é não deve estar, não. Será que ela esqueceu a partitura? Força, vai. As peças da senhora são muito difíceis, mas eu não posso decepcioná-la. Inclusive, a filha da dona Silvia, ela participou de várias competições internacionais. Ela não vai simplesmente travar. Ela está tocando sem partitura. A senhorita Rafaela tem um dom absoluto. Renata tem um talento musical extraordinário e a música que vocês acabaram de escutar é uma composição dela. Ela claramente herdou o ouvido absoluto da dona Silvia. Isso é um talento raro. Renata, na verdade, não é minha filha, é minha aluna. Rafaela, venha cá. Esta é minha filha Rafaela. Ela não pôde se apresentar hoje, pois ela não estava se sentindo bem. Embora ela não tenha meu ouvido absoluto, ela tem um coração dedicado e determinado. Hoje, o talento e a música falaram mais alto. Mãe! A senhora Silvia disse que eu posso ser aprendiz dela. Ela mesma me convidou. Como você se atreve?
Você roubou a atenção da Rafaela ontem e ainda quer se aproveitar disso? Não, mãe, não é isso. Ela disse que é algo raro, que ela quase nunca aceita aprendizes. A senhora mesmo disse, se eu puder aprender com ela, vai ser um prestígio para nós. Prestígio? Eu falei por falar. Como você pode acreditar? Você não se enxerga, não? Você acha que pode estudar do lado da Rafaela? Mãe, mas essa chance é única. Eu realmente posso aprender e eu posso mudar o nosso futuro. Você tá se achando demais, né? Nem me obedece mais. Já que você não me escuta mais, eu vou dar um jeito de te tirar dessa casa. E aí nem Dona Silvia vai poder te proteger. O que está acontecendo aqui? Menosprezar assim a própria filha. Você tem certeza que é a mãe dessa criança? Senhora, eu só queria agradecer pela oportunidade. Renata, ninguém deve apanhar por sonhar. Não se envergonhe do seu talento. Mãe! Tá maluco? Olha por onde anda. Desculpa, senhorita. Eu vim trazer os documentos confidenciais que a dona Silvia solicitou. Ela tá por aqui? Eu tô indo ver ela agora. Pode deixar que eu entrego. É que ela pediu que fosse entregue à Marina. Tá achando que eu vou dar uma espiadinha? Não, de forma alguma. Entregue os documentos, por favor. Rafaela, o Dr. Paulo não esteve por aqui? Não, não vi. Eu vou encontrar minha mãe, tá? Então, Renata é realmente filha dela. Ela usou o trabalho de outra pessoa. Mas a Renata é diferente. Nós temos o ouvido absoluto. Até parece que ela que é minha filha. Então, minha mãe já desconfiava esse tempo todo. Rafaela, está aqui dentro? Filha, posso entrar? Mãe, eu tava te procurando. Rafaela, o que você está fazendo? Parece que está tão agitada. Não é nada, mãe. Eu tava só organizando algumas anotações. Ah, mãe, eu tava vendo alguns pontos aqui e... Será que você podia me ajudar a organizar algumas anotações minhas? Sim. Vamos lá para a sala. Este é o exame que o advogado deixou. Vamos ver o resultado. A Rafaela é minha filha mesmo. A gente só estava pensando demais. Conhecê-la foi um presente do destino. Marina, por favor, pega este teste e destrua. Não deixa ninguém ver, principalmente a Rafaela. Não quero magoar o coração dela. Fique tranquila, dona Silvia, eu vou cuidar disso pessoalmente.
Estranho. Dona Silvia e Rafaela têm muita coisa em comum. Bom, deve ser só uma coincidência. Mas e a pedra de jade? Deve ser coincidência também. Rafaela, o que aconteceu? Você sabe. Filha. Se não fosse eu, esse tempo todo, minha mãe já teria descoberto tudo há muito tempo. Presta atenção no que eu vou dizer. Renata tem que ir embora. Desaparecer completamente dessa casa até amanhã. Se minha mãe descobrir esse segredo, nessa vida você nunca mais vai me ver. Tem que ser hoje. Fala, dona. Alô? Ó, vem. Tem que ser hoje. Tom, você já sabe. Só fazer meu pagamento. Por que vocês estão me sequestrando? Quem mandou vocês fazerem isso? A gente só faz o que manda, dona. Trabalha por dinheiro. É dinheiro que você quer? Tá tudo nesse cartão. Pode pegar tudo. Bom, mocinha, é melhor que tenha mesmo, hein? Como que você ousa me enganar? Não tem nada aqui. Você tá achando que é quem pra brincar assim com a gente? Eu não tô mentindo. Eu juro que tinha. Se tentar fugir, você vai se arrepender. O cartão foi dado pela dona Silvia. Como assim não tem dinheiro nele? É, mocinha. Eu acho que te enganaram então. Quem é a mocinha agora? Ah! Meu olho, desgraçada! Bora que você vai... Como você voltou? Mãe, por que você roubou meu dinheiro? Por que eu roubaria seu dinheiro? Aposto que foi você mesma que gastou e veio jogar a culpa em cima de mim. Eu só contei pra você. Por que você pegou meu dinheiro? Tá. E daí? Peguei mesmo. Eu te criei até agora, não foi? O que custa eu pegar e gastar um pouquinho do seu dinheiro? Vamos embora. Chega de passar vergonha. Por quê? Por que você tá me fazendo de idiota? Será que é só eu que vejo isso? Eu não sei do que você tá falando. Vamos logo. Chega de passar vergonha. Me solta! Me solta! Solta ela! Renata, me conta o que está acontecendo. Senhora, eu perdi o dinheiro que você me deu. Desculpe. Ingênua. Você é uma mãe sem coração. Devolve o dinheiro para ela. Mas, senhora Silvia, foi o meu filho que roubou o dinheiro dela. Aquele viciado, aquele desgraçado. Ele tava devendo uma grana alta pra uma galera da pesada. E se ele não pagasse eles iam quebrar as pernas dele. Essa é sua desculpa. Eu sinto muito. Gente, tive uma ideia. Já que roubaram o dinheiro da Renata,
vai ter uma competição de composição na academia de música. E eu e ela pode participar. Se ela ficar entre as 3 melhores, ela ganha uma bolsa. Decidindo ajudar Renata? Como ela mudou de ideia tão de repente? Sério? Sim. Mãe, tá tudo bem? A gente foi muito mal? As composições de vocês para o concurso têm uma semelhança de até 90%. Isso é considerado plágio grave. Plágio? No seu quarto, eu não encontrei partitura nenhuma, mas encontrei o caderno de exercício da Rafaela. Estou muito decepcionada com você. Senhora, isso é impossível. Sua pirralha, você fez a Rafaela perder a competição dela ontem. Isso é muito cruel, sabia? Chega, Ana. Chega. Mãe, eu realmente não plagiei. Eu posso admitir as coisas que eu fiz, mas isso eu não fiz. Senhora, eu vou procurar as minhas partituras. Eu tenho certeza que eu deixei aqui. Como pode não estar aqui? Se dizem que você plagiou, então você plagiou. Mesmo que encontre a partitura, não muda o fato que você plagiou. Você que me convidou para participar da competição e tá me caluniando desse jeito? Você armou contra mim. Ah, não seja tão burra assim. Mas desse jeito, seu resultado também vai ser anulado. E daí? Eu posso me inscrever novamente. Já você é só uma vez na vida. Acho que vale a pena. Ah, e mais uma coisa. Minha mãe odeia plágio mais do que qualquer coisa. É melhor você se preparar para ser expulsa. Toda vez que eu termino de compor uma música, eu sempre deixo um símbolo de sorriso. Se foi eu quem escreveu ou não, dá pra saber com uma olhada. Porque eu sempre termino minhas partituras com um símbolo de sorriso. Símbolo de sorriso?